Mais um videozinho pro canal. Tô saindo aqui da Ilha do Vigia. Passei na Ilha do Bernardo, mas tá muito vazio o Marujá. Parei ali entre as ilhas ali de Jaguanum e essas ilhotas ali para tentar pescar alguma coisa. Mas tá horroroso, só peguei bagre. Peguei uns 5, 6 bagres. Aí desisti. Vou meter o pé agora. Vou lá para aquele lado de lá, perto de Mangaratiba ou Guaíba. Ou sei lá. Restinga da Marabá ali do lado, ó. Aquela ali é a Restinga da Marabá. Eu tô voltando, vou sair daqui. É um dia bom para brincar no mar, para navegar. Para quem gosta, tá bom. O mar não tá um espelho hoje, mas tá bom para quem gosta de aventura. Não tá também muito bravo, não tem muita onda grande. Tá só virado, né? Carneiro, tá assim, mexidão. Mas é legal, pra quem gosta de adrenalina é bom. Você tá na rua, o mar tá andando muito. Não tá 4.000, tá batendo 30 nós. O mar tá andando bem. Guaíba tá longe. Vê se dá pra ver a Guaíba aí. A lata aí. Hoje pra caramba. Mas eu vou atravessar por fora da Guaíba. Ilha Grande lá na frente, ó. Mar só meu hoje, impressionante. Tem uma maluca ali pescando também, mas só eu no mar. Relaxar um pouco. Isso, ó. Maravilha. Tem coisa melhor não. Tô na esperança de ver algum golfinho, uma coisa diferente assim, mas tá difícil aqui, porra. Tá difícil, porra. Caralho, que foi? Segura, mano. Hoje tá meio difícil. Semana passada rolou umas orcas aqui. Rapaziada, viu umas orcas aqui, bem aqui mesmo. Mas hoje eu não vi nada. É isso. Tô abrindo muito, daqui a pouco eu tô indo pra Ilha Grande, pra eu voltar. Olha lá, a Guaíba tá lá embaixo. Já passei da Guaíba. Vou voltar. Vou tirar a mão do volante aqui pra dar stop aí na gravação, matar o osso. Pera aí. Ih!
Então eu não vou conseguir parar de gravar, pera aí. Agora vai.